Olá pessoal, tudo bom com vocês? Meu nome é Leandro Vieira, você está no canal Cartões de Crédito Alta Renda e hoje quero falar com vocês sobre PicPay. PicPay liberando realmente a galera em massa aí na internet, hein? E eu também fui contemplado com limite. É sobre este assunto que iremos tratar aqui no canal hoje. Vou deixar aqui o meu porquinho PicPay aqui ilustrando o cartão PicPay Mastercard, né? Esse cartão aqui internacional, o cartão do PicPay. Pois é, gente, o PicPay começou a liberar aí, inclusive, bons limites aí na internet, hein? Eu recebi mensagem do pessoal aí com 70 mil de limite no cartão, ficaram assim, estarrecidos com esse cartão do PicPay, limite no crédito, pessoal. Vamos dar uma olhadinha então como tudo aconteceu. Veja. Eu recebi um pop-up do PicPay e aí apareceu essa tela para vocês verem aí. Aproveite seu PicPay Card, tem limite de crédito pré-aprovado. Tá vendo aí, ó, um círculo que eu tô fazendo para vocês verem? Eu cliquei e fomos avançando aí. No que eu avancei, ele pediu para mim tirar uma foto do rosto, um documento da CNH, seu nome, nome da sua mãe. Preenchi os dados, agora sim, agora seu PicPay Card também pode ser crédito. Ative a função crédito no seu cartão, não pague nada por isso. Você usa em todos os lugares e também compra na internet, e ainda 5% de cashback em várias compras dentro do aplicativo. Esse 5% de cashback é se eu comprar no aplicativo do PicPay, e realmente precisa estar ativo aí a função para poder ganhar os 5% de cashback, tá? Senão você vai achar que tudo que você comprar vai ganhar, não é assim que funciona, tá? E aí depois de alguns dias, apareceu para mim que estamos analisando seus dados, né? Pode levar alguns dias, e aí quando eu entrei no aplicativo, eu tenho essa surpresa do meu limite. A princípio era 70 mil reais, mas eu acho que na análise foi dado um valor menor, né? 12 mil. E a primeira coisa que a gente faz quando tem limite no cartão é fazer um teste, né? Se vai passar ou não, porque eu nem lembrava desse cartão existia, né? Que eu nunca tive crédito com o PicPay. E aí no meu aplicativo depois aparece: faça suas compras online com cartão, né? PicPay. Eu vou clicar para vocês, comece a usar seu cartão de crédito virtual. Aí o cartão encontra-se bloqueado, o Danilo está mostrando para vocês aí, aparece o nome, número de validade e tal, e as informações que a conta do cartão tem. Isso apenas no cartão, tá? Apenas no cartão do PicPay. Se eu clicar aqui em empréstimo, igual vocês estão vendo aqui agora, ao pedir empréstimo, vai aparecer para mim também uma simulação de crédito pré-aprovado, tá? Então ele faz uma análise rapidinho, mas está aprovado para mim, para vocês verem, 17.415,84 PicPay. Já fiz um vídeo falando disso aí para vocês. Não vale muito a pena, devido ao juro ser muito alto, né? Mas tá aí, ó, 17.415, 60 parcelas de R$1.259,59, tá? Então não vale a pena, mas tá disponível aí para vocês. E eu convido vocês a assistirem nossos vídeos, a curtirem nossos vídeos. Não pode deixar de dar aquele like se você quiser também. Nós temos o clube do canais, o clubinho do nosso canal Cartões de Crédito Alta Renda. Temos as versões iniciante, pleno, amo alta renda, sou Black Card Luxo, onde o Black Card Luxo leva você para o grupo do WhatsApp, onde você pode falar comigo, tirar dúvidas, informações no nosso WhatsApp para o grupo Black Card Luxo. Já os membros têm e-mail exclusivos para falar comigo também. Uma vez por mês, uma live exclusiva somente para membros, além de notícias e informações importantes que só os membros têm também. Como que isso aconteceu? Eu usei um tempo atrás o PicPay, na época que estava ganhando desconto, tomando café. Eu até mostrei para vocês um vídeo que pagando com o PicPay você ganhava lá 5%, né, de desconto em alguns lugares. Também estava usando do Mercado Pago, estava ganhando também desconto no café. Então eu comecei a usar aquele momento o PicPay com o QR Code. Então nas lojas que aceitavam pagar na maquininha da Cielo com o QR Code, assim eu fazia com o PicPay. Então eu vinha tendo apenas este relacionamento com o PicPay, que é a movimentação. Tanto que vocês estão vendo aí, 268,28, foi um membro que me mandou de presente aí através de ser membro do canal, né? Então, a movimentação que eu tenho com o PicPay é essa. Então, caso você queira buscar aí crédito, cartões com o PicPay, basta você ter um relacionamento com a instituição financeira. E lembrando que seu dinheiro parado na conta do PicPay, nesse momento, está rendendo 110% do CDI, tá? Então, dinheiro parado na conta, ele rende 110% do CDI.
É uma conta boa, principalmente que você pode pagar contas de consumo, cartões de crédito, através do PicPay. Você tem tantas funções para fazer que o Banco Digital realmente é mais que completo, né? Ele rende aí 110 CDI, mais do que os seus concorrentes, que rende 100%, 102%, e tem aí várias funções no aplicativo do PicPay, tá? Mas tá para vocês aí um cartão standard internacional, tem cartão virtual, pode manter ele bloqueado, tem cartão físico, você pode usar ele normal, tá em, pelo chip ou pelo contactless, da forma que você quiser, junto à sua conta digital do PicPay. Gostaram? Curtiram? Comente aqui embaixo do vídeo. Pessoal, eu espero então que vocês tenham gostado desse vídeo. Vamos para os abraços, então. Mariana Mantovani, um grande abraço. Bradon Santos, um grande abraço. Barbearia do Rodrigo, um grande abraço. Thales Souza, um grande abraço para você também. Pessoal, eu espero que vocês tenham gostado desse vídeo. Até o próximo. Fique com Deus.